Escola Municipal Vereador José Lopes. Disciplina Cidadania, Professor Guilherme Cloud. A prática da cidadania em tempos de isolamento social. A pandemia do Covid-19 trouxe muitas iniciativas de solidariedade humana a diversos setores da sociedade, mas é fundamental a presença do Estado na garantia efetiva dos direitos de todos os cidadãos no que se refere à saúde e à vida. O Decreto 7053, de 23 de dezembro de 2009, que estabeleceu a Política Nacional para a População em Situação de Rua, promoveu serviços e programas que integram as políticas públicas de saúde, educação, previdência, assistência social, moradia, segurança, cultura, esporte, lazer, trabalho e renda. A atual pandemia do Covid-19 evidencia a necessidade da moradia como um direito essencial para a proteção da vida e a necessidade de políticas públicas. Portanto, é preciso haver ações integradas de assistência social. A população que não tem acesso a condições dignas de moradia, de vida, sem trabalho e sem direitos fundamentais, está muito vulnerável à transmissão do Covid-19. Uma das questões que mais preocupa é a desigualdade nas condições de saneamento básico e de estrutura domiciliar que as pessoas têm para enfrentar adequadamente essa pandemia. Indígenas, quilombolas, ribeirinhos, pessoas em situação de rua, refugiados, ciganos, moradores de periferia, trabalhadores informais e outros grupos têm algo em comum. Estão à margem da sociedade e precisam lidar com as desigualdades no acesso aos direitos, o que os torna ainda mais vulneráveis diante da pandemia de Covid-19. Em meio ao novo coronavírus, é possível encontrar solidariedade. Faça uma corrente do bem e ajude as pessoas em situação de vulnerabilidade social com ações seguras. Procure orientações sobre doações em órgãos públicos responsáveis ou ONGs confiáveis.